Eu tô aqui como um cidadão, antes de mais nada. Eu tô aqui também como cozinheiro. Eu tô aqui como brasileiro. Acredito que o maior elo entre natureza e cultura, se não o maior, um dos maiores elos, passa por dentro de uma cozinha, passa por dentro de uma panela, de uma receita, por cima de uma mesa. Acredito que a preservação da natureza não seja somente proteger a fauna ou a flora, mas efetivamente sustentar e dar força para quem dentro da floresta mora. Hoje nós falamos de 20 milhões de pessoas vivendo da Amazônia. Acredito que o comércio justo, a economia criativa, possa ser um importante combustível para que a gastronomia amanhã seja uma importante ferramenta de conservação. Marina, espero e sonho de você uma Amazônia, um Brasil, uma cidadã que me inspira, que eu abro o joelho e que dê meu voto. Obrigado.